O time da casa queria sair na frente na decisão do Campeonato Paulista. Edson conseguiu este gol. Gol muito bonito, hein? 1 a 0 para o Novo Horizontino. Olha só que levada. Um chute perfeito. O Bragantino, com a melhor campanha no Paulistão, conseguiu um empate. Gol de falta de Gil Baiano. Final Bragantino 1, Novo Horizontino 1. O campeão vai ser conhecido domingo em Bragança Paulista.